Um dia meu sargento me viu escrevendo no meu diário. E ele me disse que eu estou perdendo meu tempo. Ele disse que nenhuma tinta poderia escrever a nossa história. Eu não entendi completamente o que ele quis dizer. Não pode ser tão difícil. Se eu fosse você, o fato de ainda estar vivo me daria bastante esperança para continuar.